Gente, realmente veio aí. Quem será que sabe o que é isso? Tão aguardada, tão esperada, a edição em vinil de um dos discos mais falados, mais comentados, que já virou meme aqui no TikTok, na internet de modo geral, de uma das minhas artistas, da minha artista favorita. Você já tá sabendo quem é? Já sabe que disco é esse? Vou dar mais algumas dicas. É um disco que tornou essa artista, mais uma vez, indiscutivelmente, a mãe do rock brasileiro. É um disco que traz uma roupagem gótica, bastante sombria, com imagens bem trevosas, bastante solo de guitarra, vocais muito monumentais, letras bem pensadas, críticas políticas e sociais muito intensas e, é claro, aquele jeitinho que só essa artista tem. Adivinhou? Não adivinhou ainda? Impossível. É a Santa de São Paulo, a Santa Rita de Sampa. Nesse disco que ela fez junto com o Roberto, a gente tem algumas faixas como Obrigado Não e Santa Rita de Sampa, que são as faixas favoritas da maioria das pessoas, mas também traz algumas faixas que são as minhas favoritas, que são faixas que vale muito a pena dar uma olhada, que é Ando Jururu, que é uma regravação da época da era do Tutti Frutti com a Rita. Também tem Normal em Curitiba, que é um marco. Enfim, é um disco que ele é de todo maravilhoso. Ele é um disco que ele é de todo rock and roll. E ele é um disco que ele é de todo Rita Lee e Roberto de Carvalho. Olha que maravilha esse encarte, gente. Aqui tem as letras das músicas com essa foto belíssima da Rita. Eu acho que esse disco é o disco que tem o trabalho gráfico que eu mais gosto da Rita. As fotos são incríveis, a fonte que escolheram para escrever as letras das músicas foi muito bem pensada. Essas fotos meio trevosas, góticas da Rita, incríveis, a foto do Roberto, incrível. Enfim, gente, pra mim isso daqui é pura arte, pura arte. Como vocês já devem saber, Santa Rita de Sampa é um dos meus álbuns favoritos da Rita. É muito difícil falar um álbum favorito de um artista que você acompanha desde que você é criança. Mas eu acho que Santa Rita de Sampa, se não é é um dos, com toda a certeza. E eu sempre quis ter o vinil desse disco. E olha só, gente, o disco é roxo. Nessa luz não vai estar dando para ver muito bem, mas na próxima vocês conseguirão ver com bastante perfeição. Olha só. Eu não vou falar sobre a qualidade desse disco, tá, gente? Realmente é um disco novo que já veio empenado, enfim. Universo, melhore.